Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje vamos falar sobre um subwoofer incrível, o subwoofer alto-falante Opera ORF S308. Antes de continuar, quero pedir que você assista ao vídeo até o final, pois tem uma dica valiosa para melhorar ainda mais o som do seu carro. E também quero pedir a sua opinião sobre um sorteio que gostaria de fazer para os nossos inscritos quando alcançarmos a marca de 1000 inscritos. E falando em inscritos, se você ainda não se inscreveu em nosso canal, faça isso agora e não se esqueça de compartilhar o vídeo e ativar o sininho para receber as nossas novidades. Meu nome é Marcos Amado e eu sou proprietário da JMG, distribuidora e representante Opera em Minas Gerais, Rio de Janeiro e Espírito Santo. Se você é lojista ou distribuidor e quer trabalhar com a linha Opera, o nosso contato está logo abaixo para disponibilizar a tabela de preços e o catálogo de produtos. Agora vamos à apresentação do nosso produto. Sobre a dica que eu gostaria de compartilhar com vocês é experimentar instalar o seguinte kit de produtos Opera no seu carro, que é a instalação do kit duas vias na porta dianteira. Um vídeo sobre ele está aqui em nosso canal. Um coaxial de 6 polegadas de 150 RMS nas portas traseiras, que também temos disponível em nosso canal um vídeo sobre ele. O nosso subwoofer 8 polegadas com 300 RMS embaixo do banco ou no porta-malas. Indicamos ainda o módulo Sound Digital SD800.4 para completar essa excelência de dica. E é claro, utilizando-se dos cabos RCA Opera, que são 100% cobre e blindados. Os cabos estão disponíveis nos tamanhos 0,5 metros, 1 metro, 3 metros e 5 metros. Com esse kit você terá um som ainda mais potente e de alta qualidade. Não deixe de nos contar o que achou dessa dica nos comentários abaixo. E lembre-se de que, se você é um lojista ou distribuidor e quer trabalhar com a linha Opera, o nosso contato está disponível logo abaixo para fornecer a tabela de preços e o catálogo de produtos. Muito obrigado por assistir ao nosso vídeo e vamos rumo aos 1000 inscritos para realizar logo o sorteio do kit duas vias. Até a próxima.